Agora vamos pintar as outras. Essas três aqui vão ser pintadas ao mesmo tempo. Vou botar o amarelo nas três. Não, não vou fazer isso. Sabe por que que eu não vou fazer isso? Porque nós estamos trabalhando com tecido fino. Quando trabalhamos com tecidos finos, o que que eu chamo de tecidos finos? Não é TA. Quando é para tapete, jogo americano, que são os tecidos grossos, nós podemos pintar todas três de amarelo. Por quê? Porque o amarelo não vai secar. As tintas são miscíveis entre si. Então, ela tem que estar o quê? Molhada para poder receber as outras cores. Não pinte tudo de amarelo. Ah, mas as peras todas são amarelas. Não importa. Não importa. Pinte uma com todos os detalhes. Depois a outra com todos os detalhes. Depois a outra com todos os detalhes. Não se passa a cor de fundo em todas as frutas. Então, vamos lá. Tem um talo que passa por cima dessa pera, mas eu não vou respeitá-lo. Eu só sei que ele está aqui. Ele está. Só. Então, passo por cima. Fiz um traço leve. Como o amarelo é uma cor clara, ele não vai sumir, ele vai ficar aparecendo. Comecei novamente desse espaço. Agora vou primeiro para cima. Circulei. Sujo o lugar que eu quero mais clarinho. Pego um pouco do branco e coloco no lugar. Coloquei um pouco de base. Olha como circula bem com a base. Um cuidado para não ficar manchado, não ficar marcado amarelo e marcado branco. Porque mistura, mistura, mistura.
E quando pintamos o talo, você vai engrossando para onde precisa e afinando para onde precisa. Que eu vou para a folha. Para ir para a folha, eu vou fazendo uma mistura de verde oliva com sépia, sem limpar o pincel. O talo não ficar tão grosso, você vai levantando o pincel com mais leveza. E quanto mais você aperta o pincel, mais grosso vai ficando o talo. Fazer bem essa união do talo fino com esse grosso. Um detalhe importante. Mão leve, o traço fica fino. Olha o talinho que passa por cima da pera. Lembrando que não deve deixar o espaço. É pintado por cima.
Então, já pintamos as peras, pintamos as folhas, o talo. Agora nós vamos fazer os miosótis. São essas florzinhas que a gente põe entre as frutas ou as flores, seja lá o que vai se pintar, para dar mais delicadeza. E também quando surge alguma imperfeição na pintura, essas florzinhas, elas costumam cobrir, certo? Então, eu gosto muito dos miosótis, que dão delicadeza para o nosso trabalho. Vamos lá. Tinta só de um lado do pincel. Vou escolher sempre onde tem um canto. Vou começar aqui, bem no cantinho. Começo forte. Vou puxando para baixo, clarinho. Bem aqui eu vou fazer outro. Começando forte. Clarinho. Para trás. Essa é a cor violeta. Que eu gosto muito de fazer o fundo dos miosótis quando tenho algo amarelo pintado, eu acho que cai muito bem um fundo violeta para as florzinhas. Começa sempre bem forte, termina clarinho, fraquinho. Esses miosótis, eu uso o pincel número 2, porque estamos trabalhando num espaço pequeno, Então, eu uso o pincel número 2, ponho a tinta só de um lado do pincel. Essa tinta, eu viro para trás e encosto o excesso de tinta no tecido. Então, 4 pétalas, 1, 2, 3, 4, formei uma florzinha. Então, enquanto eu tenho cor, eu tenho flor. Tenho cor, tenho flor. Aqui eu faço só umas batidinhas como se fosse o final do cacho que vai se apagando. Isso eu faço em todos os espaços onde eu coloquei o violeta. Primeiro uma flor, depois as batidinhas. Tenha cuidado que essas pétalas não devem ficar nem tão coladas, nem tão distantes. Agora, para não ficar, eu gosto sempre que o miolo da flor fique muito pequenininho. Então, para não ficar muito grande, eu vou trabalhar com o boleador só para colocar um pingo onde formou uma florzinha. Quando colocamos com o pincel, ele tende a ficar grande. Eu não gosto. Fio boleador. Vou usar o pincel de filete com sépia para fazer uns risquinhos para dar um
detalhe mais interessante nas florzinhas. Umas pequenas folhinhas verde pistache com a lateral do pincel, meio lateral, meio canto. Vá só virando e formando uma leve folhagem.